O Starlink, esse, essa constelação uh, que a SpaceX está construindo para revolucionar o acesso à internet no mundo todo. Uh, tem, temos novidades a respeito dela em vários pontos, mas a querida é Gwyneth Shotwell, que é a presidente da SpaceX, falou mais sobre o Starlink uh, em um fórum que ela participou. Que é o, uh, o Fórum da uh, Space Warfighting Industry Forum, para ser bem exato, esse é o nome. E ela deu uma palestra lá, não foi divulgada essa palestra, mas temos algumas informações ali do que ela falou, a gente pôde uh, anotar ali e, com, com algumas fontes e trazer para vocês. A informação que temos é que atualmente a SpaceX trabalha com 72 planos orbitais do Starlink. Tá? Então são 72 órbitas uh, ao redor da Terra que tem estar passando isso é bastante coisa certo Eu já tem que lembrar que já tem mais de 1.600 satélites lançados o que não é uh, não é pouca coisa e que uh, eles querem adensar esse sistema nos próximos anos e em, em até cinco anos praticamente todas as pessoas no planeta teriam um acesso não significa que podem usar porque tem questões econômicas mas acesso significa fornecimento de sinal é, tem aprovações regulatórias no país e isso complica bastante tipo, uma série de coisas. A, a Rússia, por exemplo, pro, proibiu o Starlink é, por motivos óbvios, mas boa parte do mundo uh, terá uh, interesse nisso daqui, principalmente nos polos e principalmente em zonas remotas como o interior do Brasil interiorzão ali do Brasil, Amazônia esses lugares que não tem acesso de nada. Uma, uma, uma satélite Starlink, uma antena do Starlink, que seria uma revolução para essas pessoas que moram nessas regiões. Ou seja, para eles continuarem adensando essa rede, vamos precisar de lançamentos, muitos lançamentos, e aí que continua o trabalho do nosso querido Falcon 9, certo? Mas esses satélites ainda vão ter que mudar bastante para poder atender, afinal, é, eles, vão, eles pretendem lançar no futuro 12 mil satélites e, quem sabe, e, e até 30 mil satélites depois que eles já tiverem ali, a rede ó, trabalhando e fizerem as substituições e por aí vai isso aqui é muita coisa você uh, tem 72 planos orbitais eles falaram que eles ainda não, eles uh, vão deixar essa galera uh, esses, esses beta testers esses, esses satélites de beta que estão nesses 72 planos eles vão ficar em beta durante um tempo a mais ou seja o, o, o beta do, do Starlink uh, eles têm de 70 a 100 mil usuários eles falaram o que é bastante coisa para um, um sistema ainda em teste é bastante coisa mas eles pretendem subir esse número aqui exponencialmente ao longo do tempo e eles querem atingir números uh, que façam eles conseguirem de 30 a 50 bilhões de dólares em faturamento, que é muita, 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 muita coisa. Tá? Eles vão mudar uh, radicalmente algumas abordagens deles, uh, e isso aqui vai fazer com que o Starlink também seja alterado. De qualquer forma, em 5 anos até teremos uma cobertura global adensada de Starlink, que é uma boa notícia no geral.